A essência do varejo é fazer o quê? Aumentar a receita e diminuir a despesa. Essa é a essência da gestão. E como que você faz isso? Melhorando os processos, né? Se você não fizer processos diferentes, você não melhora o resultado. O Einstein já dizia, não há maior sinal de loucura do que você fazer as coisas repetidamente e esperar cada uma resultado diferente. Então, você só consegue melhorar a gestão se você mudar os processos, né? Tem uma outra coisa também, quem trabalha muito em gestão, até os anos 90, as empresas tinham muita preocupação de medir o resultado financeiro. Então, você tinha indicadores financeiros, todos os indicadores financeiros, todas as empresas tinham diversos indicadores financeiros. Mas não tinha indicadores para as outras áreas não financeiras. Aí o Norton e o Kaplan, dois professores de Harvard, criaram o BSC. E no BSC, esses professores criaram o seguinte, que a empresa deve ser vista dentro de quatro perspectivas. A do cliente, a financeira, a do cliente, a do crescimento e aprendizado e dos processos internos. E o que o financeiro é consequência das outras três. Como é que você funciona? Eu entendo o meu cliente, né? Construo processos para atender a necessidade do meu cliente. Com isso, eu aprendo e cresço. O meu cliente fica satisfeito, ele compra mais e o financeiro passa a ser consequência dos demais. Então, não adianta eu só ter um controle financeiro, porque o controle financeiro ele indica o que já passou. Então, o que eu tenho que fazer? Trabalhar nos meus processos internos, né? Com isso eu tenho um aprendimento, um crescimento, um aprendizado, isso impacta no cliente, ele compra mais, fica satisfeito, retorna e vem o meu resultado financeiro.